Sandro, nós temos 7 minutos passada, é hora de 10 horas. Boa noite, feliz e doce noite. Agradecer a Abuna, o único importante momento que nós temos. Nós temos um dia mais, maneira para acostumbrar. Riba, Turra, Jarasson. A Fever Talk Show, de 10 horas, de 10 horas, de 10 horas. Caminho, nós está compartilhando opinião com outro, nós está deliberando. Neste caso, Riba Tur Jarasson, nós temos a oito e a 27 de setembro, pelo que eu tratar em 2017. Praticamente, último dia, não, pelo que eu tratar, setembro, último semana de setembro. Nós temos, feliz de noite, nós temos na página de Facebook, também, live no 29 FM. Nós temos, nós estamos seguindo nós em vivo, no momento, né? Feliz noite, tudo bom, mas danke mes. Agora seguindo com o rádio 99.9 Fever Talk Show, nós estamos on. Ao enjar o som, maneira para acostumbrar, nós temos junto com nosso colega, né? Simon e também Johnny. Feliz noite, Romana, conta. Ok, feliz noite, acho feliz noite também na Johnny e na turnos rádio escuta está nós teríamos Jarasson trobe Jarasson de tur coração caminha e fever talk show lo também tá hope interessante ave bia mais e boa opinião e fo na casa qual parte mundo que botá também tá conta caiende Johnny botei sí, feliz noite Ash, feliz noite Simão, feliz noite também vai na turnos rádio gente, né? Nós tem um Jarasson mais maneira vos andi Sende, topicota hot. Deus sabe, nós estamos para crack. Crack e escuta seguro a sua opinião que está na casa. E vá conosco por chegar, torna um pensamento sano e positivo para chegar no meta para nós dois bonecos. Para 10 horas, agora conosco era nosso tour, será na niche. De uma direção. Corretamente. Claro! Está 7174, bem 9, logo tem que vai. Llama-nos Riba G. Sistema de WhatsApp. WhatsApp também está on. WhatsApp também está on. 7954BN9. Sistema de app também tem. Nós estamos controlando mais o claro. E também nosso sistema de Facebook page. Como lá? Sistema de Facebook page. Desculpa, que está de exterior e não tem oportunidade para chamar. Então, vou por lá. Vou comentar que seguro e Facebook page live 99. E assim, também, agora nós temos tempo. Nós lo passa seguro uma mensagem e compartilha. Paque Pueblo de Bonaire. Nossa amplia. Por 10 minutos passados, é hora de 10 horas. Tudo isso praticamente clama. Nós vamos arrancar sali pelo que trata. Talk show de Awe, Johnny. Ok, Awe, nós escolhemos ainda que tema de educação. Educação? Sim, Awe, nós estamos falando de educação. De mesmo, eu estou começando sempre uma pergunta. Para Abo. O que significa educação? E onde a educação está começando? Esse é o tema de Awe. Esse é o tema de Awe, pelo que trata Jarasson. Educação. Está em tópico de Awe. O que é educação para Abo? O que é educação significa para Abo? Onde educação? Onde está a start? Educação está a start. Está a start. Onde está a começar? 717-4-9. Of 795-4-9 para o sistema de WhatsApp. Sim, Simão. Gostei. O tema está caliente. O tema está caliente, então, por certo, está um bom tema também. Sim, está um tema que nós está tendo um parqueto na gente. E também, segura o aqui mirando com o mundo avançando, tem outro sistema. Como botar educar ainda, não? Então, nós estamos um papo tocante, um tique de diabo, também seguro para botar na nossa banda. Sim. E assim também para conscientizar a boca da na casa, também para bingo uma opinião, quizás que vai passar de um rival, ou vai passar de uma situação, né? Que vai por torre crescer de lá, então vai com nós por. Vai com nós por ajudar a solucionar essa aqui. Apesar nós ter, apesar nós ter honra para durjar o som para junto. Nos carga e pide barranca e be mais allá. Corretamente. Acho, Pabo, o que é educação?
Bom, já, para mim, educação para mim é de começar na casa. De começar na casa. Para mim, educação é de começar na casa. Educação é de começar. Para mim, for na zero. Passou para a fora. Então foi hora de ajuda em zero. Na mão de papi, que é de beijo 10 dias um luna. Para mim, já ele começou a compreender, cara. Eu tenho que ir a Magme para a minha e eu comecei a compreender que foi em Nang na mão de Baibu de Gumbis, tá aí. Ok. Tá aí. Você sabe que. Foi em Nang a minha. Tinha da bicha, não? Em Nang e eu não te mente ainda. Que sei, não, pero. Queria me fazer na mão de Gumbis, tá aí. É porque comecei a compreender. Eu tô compreender bombom. Pero você sabe que o homem não está para quieto, não? Educação da comissão foi ida de uma barica, não? Passou, ah, vou como maior. Está em sungo de educar, pero se um vermelho botar na barica, ando botar uma cigarrilha, botar beber álcool, botar compreender que pode estar sendo danho, nem muito, de uma barica? Com bolada. Seguro que sim. Pode estar sendo danho, não? Você sabe que o homem... Tinha um outro ponto, o nosso vai para arriba de água, me deu um vermelho para a mim, educação da comissão na casa. Nesse sentido, está com boa estrutura, com algo como maior, está estruturado, boiú, é família completa, não? Sim. Passou, ah, tanto balbo por educar boiú, bisa boiú, não acessar aqui, não acessar aí, então toca algo com boa pareja, não por fazer algo normal delante de muitos, então não por educar, toca. Me deu um vermelho, não? Ba, bota bisa boyu, bota bisa ke boyu amr, bota bisa boyu amr tende ki miyu. Bo noti mahdi sa mampa mucho muy, pa sesi ta normal. Si. Pero, abo como tata, tabati bo mama den kas. Na mo di bam. Ku kiko, abo ta bisa edukande muche. Bo ta explicande a, kamine ta mirando, lanta mira bey. Ante nana te punto, kamina, nos, e generasyon di nos, alanta ku siempre, nos mayor anta bata bisa nos, trukos no. Então nunca na nota para ampliar ribeiros lá conosco. Você educação sem comunicação, então educação em vano. Bota como o nome se Deus vai. Se se você educar me não, me dá como forbe. Você precisa me ter nem que me eu. Tata não quer para beber cerveja. Pero abo como maior, tá beber cerveja, tirando muito se coi fuma, chega calastra saca, chega bate bobo caça. O Kiko bota educar boyu kune. Não pode. Então, Johnny, você sabe que a gente está trazendo parte aí. E o Yunan, que está mirando o que está sucedendo na casa, bota aí a passa na escola com na obvana também, não? Seguro não. Seguro o homem aí de bem, isso é dropkick, bota, of bringa, lanta, man, dale muito muito, está custando um meio que mira. Que me da costa quando mira passa off, você aqui também tá põe na lanta agressiva, você também, John, é o que televisão, depende de Kiko bota laga na wak. O opi bia me tebi se na kinder rich na kuno está wak, antes não tem é kinder irch na kutin a worgi. Sim, pero trobeta, a bota educar boyu, Kiko boke pa boyu wak. Se boke pa boyu wak, Wesley, não tem sita, lo que vai educar boyu pa wak. Wak ami, não tem moneda, chabo de locho, típico na cine, Tom and Jerry. Teletubbies. Típico na cine, tá batatinho. Pitufo. Pera, agora que se bota preferar pra boiua. Subiduta, correto. Bota preferar pra boiua xotas. Boiua. Típico na cine, tá Kiko bota besta educando muito com ele. Ó, botou um dinheiro bem aí, boque petim, Facebook. Kiko bota besta educando boiua com ele. Bossa, é palavra educação, uma palavra opi grande, bossa. Esse é de ponto, avendia. Avendia, botanhamo com... Pensando com ambos, tá mais meio com ele, pero... Botanhamo com... um bar mucha, que tem Facebook, mucha. Como lá, cara? Pensando de 7 anos, 8 anos. É, tá assim, pessoal, bota ganha a data, achando que quando se cai no bairro. Então, logicamente, bota bem de 7 anos com seu Facebook. Pero eu me pergunta para votar, não, Simão. Você, a mim quando você entende, não, me tocou um vermelho, mim mesmo. Mãe, educação, mas é bom mesmo na casa. Pero nunca me manhou, não, não por comunicar com a maneira mesmo. Então, o que está passando?
tanto balbo é educação muda estrutura com tem que botar lá também ainda botar uma escola botar um comer tal hora botar um trabalhar botar dormir tal hora botar estrutura botar educação balanta com respeito para tudo né mas nunca bom para comunicar comi que o time para fo de casa nunca bom para pensar ah me como eu tem que me eu tem coisa bom tem coisa malo tá queda na abo se botas coe coisa bom ou feita coe coisa malo maneira yum tá te opi maior quando tá abri com na yu pra bisa na yu tocando de sexual overlifting a do que tá passa ori yu iba iphone e que vai purba pra se tamire e mama se tá sunchi e tamire e mama se tá se turcoso dilante a do mama tá bisa e no di con a tamir mama tá contento rei a sunchi a vomita me tá vai fobe busca um sunchi to si sua mama que explica a mi di con di con no ando di con mama si Anto mi te mira mama te senti mama feliz ora mama ye. Ah, ye. Yes. Bota como ne punto, no? De punto nang... Ku engelik, mester toch ti un balansa. Un balansa. Inana, inana ta kamina mi ke purba explica. Ta ku educación sin comunicación no ta bai. Paso, ok, manera wore ki mi te ku e generación ku tiña wore ki. 80% seguro de mucha nangu talanta wore ki. Não está papiando com duas palavras mais. Não. Antes, não, me está conforme. Está sim, tio, não, tio. Mas agora que não precisa muito, não precisa sim, tio, porque não está bom, tio. Ou sim, tanto, porque não está bom, tanto. Mas antes, não porque não está bom, não está tanto, não está tio. Diz para ele, respeito. Mas o tio não precisa assim que agora que Johnny passou. Ele é um dos que eu vou chamar de tio ou tanti, maneira que o mundo vira, nanta take a chance. A maioria já tem coisa de abusador de todo lugar. Pero tá quando você está com a maioria já, nanta bisa nanku, não é meu tio, não é meu tanti, é chama Ash of chama Jonathan. O motivo de take a chance de todo lugar. Sim, pero a coisa aqui também. Mi maior na stress roupa riba de é palavra boa. Sim, boa. Você sabe que custa isso, não? Roupa e uma roça, não? Bom, é palavra boa. Ó, vou papiando com o mama, que me corre bom, não? Portanto, um dia de 5, dia 6, 6, dia 4, aí tá comunicando com o mama, então ele usa é palavra boa. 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 Johnny, ami, você sabe como bem quita é palavra, hein? Me dá tá usar, que me... inconscientemente. Para motivo de map da boca, cada vez que eu usei, mas bem que tem. Mas bem que tem, só me mestre da usar boa com minha mama. Mas como dentro, depois, segundo você cresce, você mira, está na onda, não que chega a Cuba, então você mira, mas um monte de dias, dias dois, dias três, anos, tu bicho é mais grande que o boa. Boa, bom, você mira, em verdade, é da zona roupa e moço. Pero Simon, hoje em dia, o povo passa um homem, um quanto maneira não estava daí antes? Depois, eu pensava para trover, acho que depende de como você está na casa. Depende de como você está na casa. Me está quieto para rir, e foi para mim que o programa começou. Me com o Johnny discutir rir, e foi. E eu pensava que ainda queria, de parte, para você está mais na escola. Que está na casa. Sim. É da verdade. Pero, te volve bisa boas depende com volante boyu na casa. Pero tem nada de ponto como quero explicar, não? Des onda educação ta comisa. Posso work. Vou po educar boyu na casa. Pero como no comunicar com boyu, ora boyu si ba escola, não? Que tá nia? Tá nia com diferente tipo de gente. Boyu também tá com diferente tipo de amigo e amiga. Diferente né desconhecido. Ando que tá bisabo com minha mama si tá bisami que coisa bom. Ando que tá passa também começa a pensar está ali mené até minha mama tá sendo bom até minha tata tá sendo bom e no que para mim assim pero não se dá assim ando muito chique se tá bisami na não casa se por ando que tá bem assim é também é também coco um cigarria não cora é tá bisabo ai dá-lhe um pof não tá passabo bota assim vai suplê. Que também manhã, e se um também me sabe, ah, esse garinha tá assim, não nada pra mira, dá-lhe um pouco de marihuana, ó.
E tá assim, que tá passa? E não é com o povo. Ando que tá assim, não tá seguindo bai. E se amanhã tem sabe, ai, dá-lhe um dope whisky, não sei nada. Assim, influência. Sim, ando e não é bota que tá influência. Pero se o fundo deixa tá estabil for de na casa, não? O bom maior na comunicar cubo, pensava que coisa bom, que coisa malo, se você coe coe, que coisa caminha na cubo põe abo dentro, me dá que reco, se você é mês, é também que dá tra cubo. Vou também pensar, sai mané novo, sabe que dá passa, mas decepcionar-me maior não. Então tá que dá na abo, se você coe de seguir de caminha, algo da bisa não, me dá para na banda de me maior não, passou me dá ganhar nada com ele, passou no meu mês cigarrinho aí, ainda se mini homber, ainda se mini moe. Ou se me dá um tique whisky, ainda se mínimo é nenhum ombro. Então, tá querendo a mim que caminha me das coisas. Se eu me dá bem atrás de louco, me maior na educar-me na casa. Ou me dá bem atrás de louco, amigo e amiga na assim a mim. Pero antes, a maneira nossa bisa, nós maior, nós não dava assim a nós, é parte malo. É parte de, não, hora que vou mirar essa aqui tá tal, hora que vou mirar essa aqui tá tal, não usei na mão de papia. Sim. Tá assim, tá? Maneira com um ponto cubo, mas nem como me tá mirando, tá passando roupa e ouro aqui. Não é Bonaire só, sino completamente dentro do Caribe e outra parte do mundo. Tá caminhando, é maior, não tá abrindo para o seu, para explicar o que significa sexual e vorlec, Deus, nada. Que tá passando, muito tá baifo. E tá vira, e tá bem um sonho. Então, é portar a pareja que tem sido, tem experiência. Que tá passando, meximento da comissão. E coisa sucede, nem a tumbiá. Boyo sali na estado. Então, o que tá passa? Ah, bo demorabia, bo tá saca, boyo ficas. Em vez de, for de princípio, loba eduque e comunicar com boyo, explique kiko te cosnan, cubo por prevenir. Leu mai, embaraço so. Maleza também. Bago momento, o que tá passa? Ora bo saca boyo ficas, no kiko bagana. O que que vai educar você nesse momento aí? Passou manhã, ora você aí, eu não? Que eu também vou ver ali na barra. Então o que que passa? Você pensa, ah, minha mamãe saca meu tempo, me tá saca meu também. Deus, assim é a cadena da cara, não? Então a cadena tá. Correto. Então tá ponto não que nós temos erro para que tu não dia. Tá ponto não que nós temos erro para que tu não dia. Tá pensando em que é programa que tem. Fever Dog Show. Não tá passou a mim da papel algo se identificar com Johnny tira som. Não tá passou Ash tira som. Não tá passou Simon tira som. Bota a mim tem uma opinião, boneiro. Vamos lá. Vai 717-4-9. Esse aí tá. É ponto de contato. Sim. Como não tá em Instagram, vou avisar a mim. Passou boa opinião. Também tá conta. Também tá conta. Então, se vou guapo, é parte de eu, na maioria, já. É história de repetir. Mas, por exemplo, minha mãe já me com 25 anos. A minha mãe está com 25 anos. Portanto, eu vou com 18 anos. Pero portanto, eu trabalho para mim com 6, 16 anos ou 22. Que eu vou com 22 anos, que eu vou com 22 anos. Que eu depois, eu vou crescer, agora eu vou crescer, cai sam cubo. E também, se para mim, eu também estou com 10 anos. Se você não explique outro, cuta por outro, é desse que cai de mesmo range. Corretamente. Então, nana, trobe, é ponto da bolha bem, educação está começando na onda. Yes. Me tem 26 minutos passado de hora de 10 horas, no momento que você passa arriba. Anúncio não comercial que está na caminha, não sei, não que quer, tem a Fever Talk Show. Agora que nós estamos back, nós estamos continuando com mais. Vamos mais, Mosquito? Nós estamos back on GZ. Breaking News. Notícia Cubo por Confia está na Live 99. E radio 100% escucha y gusta 99.9 FM Live FM o radio for life. Nos tiene calla domina, e calla domina, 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 domina. Radio 99, nos radio domina, domina. Radio Cubo da con noticia live DJ.
da zona do patur sai. Minha do prima, hasta mamãe. Mas sempre vai, o rádio live. Se uega com coceiro. Breaking News, notícia Cubo por Confia, tá na Live 99. E rádio, 100% escuta e gusta, 99.9 FM, Live FM, por rádio for life. Nos tinha caia domina, e caia domina, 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 domina. Yeah, Nico Beats, Mini, Onda Cubo Birato, Onda Cubo Bye. Breaking News, tu caminda di ripiente, bota tende Radio Live, por Radio for Life, na casta Life 99. Den outro life 99. Riba traboku life 99. Opi love a life 99. Radio life 99. Bota surdo si bontende. E radio preferido tu rende. Paso aqui tem ambiente. E emissora tá caiente. Domina e caia de repente. Nos radio preferido. Outro tipo de música. E radio 100% escucha e gusta pe public. Nanta escuche le obliga. Nos radio cuta queda domina. Ah. Lucha ambiente, como la que nos honra aquí. Eso, un saludo, nos sigo manda también para tu repiscadón ahí. Hace eso. Está en sintonía de Life 99.9, como la que. Saludo para tu repiscadón, arriba de la manga ahí también. Creciendo en un trabajo, ¿eh? Yeah, Nico Beats, Mini, Onda Cubo Birato, Onda Cubo Bye. Breaking News, tu caminda di ripiente, bota tende Radio Live, por Radio for Life, na casta Life 99. Den outro Life 99. Riba traboku Life 99. Opi love a life 99. Radio life 99. Bota surdo si bontende. E radio preferido tu rende. Paso aqui tem ambiente. E emissora tá caiente. Domina e caia de repente. Nos radio preferido. Outro tipo de música. E radio 100% escucha e gusta pe public. Nanta escuche le obliga. Nos radio cuta queda domina. Ah. Breaking News, notícia Cubo por Confia, tá na Live 99. E rádio, 100% escuta e gusta, 99.9 FM, Live FM, por rádio, for Live. E caia domina, nos tinha e caia domina, e caia domina, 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 rádio, rádio. Sério. 29 minutos para mim que é hora de... E isso não, nós estamos bem, depois de anúncio não comercial, nós estamos bem. E estamos dando um bom espaço de Fever Talk Show. A gente vai acostumbrar. Tudo já razão, a noite de 10 horas para 10 horas. Tópico é interessante, al caso e caliente. Junto com nosso colega Johnny Simon,
que na Angabibisa não são retro, viu? Amor, educação, amor, respeito. Tá bom educação. Sim. Desmaginavo, não? Nós temos back para a boca de dentro de um daninha ou noite aqui. Nós temos já uma noite da educação. Que cota significa educação para a boca? Então, na onda para a boca, educação da comissão. Yeah. Chega no 74-9, vou também para comunicar com nós. Mas não está para piorar, hoje não está para pedir que amplio a maioria de coisas de gás, mas você sabe educação na escola também é muito importante, não? Mas o que te passa é também um gosto que está bom, não? Nesse sentido que a boiú está mais tanto na escola. Depois, a maioria do seu tempo está passando na escola. E aqui está se trabalha off van de space school, você está passando mais tanto para fora de casa que está passando na casa. Então, o que te passa é que o que é importante está que nós docentes, né? Dos maestros e maestras, né? Também tem que parar que tu não vai de maneira, mas que vai, tu vai como mirar, está caminhando um maestro também dando muito lés, e muito que tu vai que está de um internado. Depois, que educa é muito para é um futuro de manhã. O que passa é muito que você vira, porque ela se algo roubês em classe, você vira ser idiota. Você é mesmo muito idiota. Então, tem, sim, então o que passa é muito vira quando está no back, também você sabe, pela maneira of your fraud, ou a que você tem spill, então, é a fraud vira ser, a me preocupar com você, porque de internet você está toque, eu não quero. Deus, como maestro, a você está para ir adiante para educar muito. Abo tingo corrigir riba su fallo nanco ela comete. Abo si abo mes quebreno. Kiko bota tra manhã pa nos comunidade, um pare monstro bota traando. Exactamente. Tá, tá. Isso é verdade? Tá um contexto obi bruto. Eu frowe of eminere aduni. É muito nemo mente. Sim. Adobo saco. É muito também por tal outro contestando é a frau of maneira bruto back pero é da sentir. Sim. Disse é tipo como bisse como na mira bom mês de internet eu e nunca vou. Se baba que bre baba touch um ponto é que parece subida e coisa lo que de um tempo de um mente, bate né? Passou manhã quem conta com que mês com né, não? Agora da internet porque passou botar em que é classe, não está conseguindo ser docente com a pessoa. Se não tem mais muita. Diz, amanhã eu vou ser algo robês. Amanhã eu vou ser algo robês, não? O que passa? É muito de bullying bem com o mesmo coisa que é docente. Então, o que passa? Bota aqui bruna na filigrana. Então, vou se balanta, não tem bom maior, não? Para educar de maneira mais certa. Diz, abo como docente, não? Vou me sentir um role model para muito. Eu vou aqui bruna, não? O Kiko vai educar é muito com ele. Me dá um verbo, o maestro com docente na UAC. Eu ainda não sei, não sou um perfeito do mundo aqui. Mas, ah, você entende, não? Você entende, não? Não sabe que profissão não tem de nossa comunidade. O que passa? Tá com, ah, você é docente. Mas, você quer escrever palavras mal no Facebook, ou você para, bebe fuma na bar, palavra malu, então o que passa? É muito que passa com o abo, e tem que o abo tem que educar durante a semana, também rabo de uma hora livre, também está completamente com algo robês. Então o que passa? Que maneira que também educar-me com hora de um momento livre e não para educar nisso mês? Deus, o pedido nosso está para que tu mira que profissão nós temos, mano. Ando de espenos que culpa si te generación nuevo, te generación Kiko, te generación Kiko. Pero generación está siguiendo nos grandes, ¿no? No me di pampia. Si no está, Ash. Hablo de DJ Ash. Imagina que no me toco un matiné. No me toco cantar una palabra malo. No, nunca. Paso, abo, no. Tengo que educar yo bien. Sí, yeah. Não, então, o abo, no momento como Eu sabe quanto ele me dá ídolo no momento. Sim, já pensei mesmo. Eu sabe quanto ele vira maneira um DJ no futuro. Assim. Correto. Muito bom, pia. Então, acorda agora, vou lá estantar, meu cotinho, e eu frou e menir também no momento aí. É caso do ferfelo, é caso do ferfelo.
passou ya botar em abu com o docente não das bira explicar abu maneira sim sí, pero um tá a mim mesmo bem para educar abu a mim tá clacaba pero e eu tá passa a maioria parte disso dia cerca abu como docente cerca abu na escola para você seguir com esta reia que está suposto de bem ineficaz seguro com que vou mirar educação é está começar na casa correto na casa está começar na casa está começar passou bom não também sim a amigo que me aniboyu algo que bom não quer piasi tu logo que cubo outro coisa não tu logo que cubo you bem casa minha assim você lá sim é caminho dela vai né é crash corretamente se boyu de bem casa bem para palavra malu andou na casa bom não tá assim sim andou também assim é tá caminho dela vai lá sim off cubo you bem saque dele meio meio na casa correto. Então, na creche que ela vai, ela assim é. Quizás um dia é líder, não tem muita na mesa. Não há muita, da hora. Pero, ora, ah, but, que botar assim? Tem maior da área. Ha, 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 preto, aqui me iupo assim. Off, dando a casa também. Porta lá com os bichos. TikTok tá tocando. Boa mira, não começa a trilha de um sistema com nunca nada assim. Então, não vai querer assim é. Na escola ou fe creche com na bai. Na bai. Sim, pero ora. Mas o que ora vou pontar não? Eu também sabo. Tá na creche pra mirar, tá Jonathan pra mirar, tá assim, tá Messi. Mas como eu te ora, Andarisco, eu também sabo. É nome de N, o acento na UAC FG. Sim, pero eu penso de que maleu. Onde Jonathan a mira pra assim, até lá chega a creche? Tá na casa. Ora que eu vou dar um ranch e vim back. Não sei a casa back. Não sei a casa back. Ba como ni antoi nana bo meseta para abrir ko boyu. Pa bo explique ki ko ta bon ki ko ta malu, sí. Pero awo mita ko un verbo mayor nan, ko ta mira na yu porta pa bon bala malu. Na komisari e yu ta ye pret. Ha, mi mama ari asiminada, o mi tata ari asiminada. O sa gunde di palabra malu. Pa sa tamo ta nyabo no. Ku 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 mucha ah sa ka di palabra wale di sabu, sa ka di pa DJ Ash. Boyu ta bira sa gunde di pa DJ Ash, manhã ta bira si de un fiesta. Que tu passa lá com o cara machando vergonha porta da igreja. Pastor Abira quando um co boiou a segunda dia da igreja. O Johnny, o para nós vai back é dede, não? De com é dede, tá dede de palavra, mano. Na outra dame, west finger, middle finger. Pero é nota bonita, é nota bonita. Passou, uau, eu também sou gosto com palavra também. Palavra também tá rende a vista que tá malo. Bago mo ni Dios, ese da lo que ko nalanta kreya de nos. Dios, buno pa ba'y kambiye, paso wak. Una ko ba subiri ba internet? O mire dede, bota mira, go yourself. Si. Bago mo ni, of you. Que meta que da, ta algo ko hindi a kreya. Mesong kos ko palabra nang unang yaman o ori hindi kreya, labirong palabra mali ori. Si. Paso wita, kaya Diyos, Señor Diyos, ta trabo ko algo ko. No. Babubisami ka dede, ta dede palabra mali. No. Paso turnado na, um número, ando na casa, ora não assim, abo com a mãe, não sabe o que é dele para lá, mano. Na casa. Se ele não sabe o dedo, dedo meio meio, ou o dedo, middle finger, em pink, em day, mais finger. Me tá completamente. Pero tá louco, que ele creia, tenta seguir bem, então ele tá querendo parar como que dele de um dedo de palavra mal. Mano, eu vou meter uma pergunta para você, não? Boyu chega a casa, não? Simão, acho. Boyu chega a casa, então ela chuta uma palavra mal. Deus, não sabe que é palavra, não é uma palavra bonita. Correto. Ou eu chuto uma palavra mal, ah, você é como tata. O que você está assim? Você está rápido que muito, você anda seu tema de câmara. Ou você está dizendo, não, eu sinto que muito comunicar com o NBC e com as manetas. Ah, me está chamando. Você está chamando? Me está chamando. Me está treinando onde ela atende. Onde ela sim é? Onde ela atende, ando de cueta papi, onde ela sim é? Eu tô querendo o homem duro de mim, cara. Depois de dois, três, quatro, quatro, comigo com três, também me sabe. Se é por papo, eu seguro. Mas eu vou pedir não. Não como eu te dar assim, não. Não. Pero eu tenho que ser, o homem nunca mais é no papel. Isso não é da palavra, né? Mas eu, ela grita, vai a mim entender, isso é botar dab dentro da boca. Bom, você tá de com, outra que a palavra tá, nem nada. Sim, pessoal, ah, bota insinuar que sata de compra, nunca vai para quieto, explica para o que está bom, o que está mal. Tu não vê também a parte de educação sem comunicação.
maneira para ti, ti ora me dá sinal ti, né, certo com não, me dá que certo ponto não para que tu riba na maneira bota que um ainda deve saber sim, pero lo que acha assim, me também por assim, pero se bota forte, não, se bota fundeixe da forte, me não tem mais de vai trair lo que acha assim. Bom, isso está straight para riba bopia como maior a trobe botingo educado you a base de estrutura na de vida. Comunicar com you. Maneira bota com forbel. Pouco dia me dá lesa tem agora um gaia vai tirar traque de si, pero tá cantiga influência. Ante nada muito bem, você está ali maneira como não, de com. Diz, a mim não pode influenciar a boca para o caminho correto, mas me pode influenciar a boca sim, para o bairro ir bem mal caminho. Pera, eu não estou recebendo o sistema de WhatsApp que está bem boa noite, eu vou enviar e eu não estou seguindo o conselho de seu maior, mas estou seguindo o exemplo de seu maior. Não? É net que nós estamos ampliando para o garante. Que eu é maior da vida, eu assim A, pero eu da mira é maior assim B, em realidade B. É ponto tá que é maior não te explica eu não quico da bom, quico da malo detalhadamente. Aceita inteiro é ponto. Aceita point, aceita full discussão. A ver, já são 27 de setembro aqui. Falam que bota que daia continuamente, então tem hora a trobe, maneira muito conforbel, mas conforbel mais simples, tu vale a horate de barbearia com um gai. Eu te pensei, a mim antes, me dá pedir minha mama, de space school, como que eu me lesa, mama me demais bem a futebol para for na plente, para nicas. Minha mama diz a mim, sim, pero, é da tron, as prac, daí de lá comi, mania me mira só logo, me sabá, uapa me tá na casa. Agora aqui, o Yuta corre o chorno é borba em bico, foi bom saber. Me dá de sumo, rio velho. Bonos, Deus, a boca, a boca, a minha Yuta boa na velha, já. Está ali, maneira assim, velho, com uma maneira, um crash. Minha Yuta bom na crash, já, na velha. Não, a perota assim, né, tá assim? Tem que avisar o WAC, mas não é só ele com missa babo, tem. Tem que avisar o WAC para sair sorbo, tem. Oferando avisar o Master da rua para estar querendo setor. Yes. Como chega 5 passar. Não tem problema com isso. Tempo de tempo, não tem passado um map. Sim, eu vou te mandar para a câmera, não vou pera, vou conar com o que está. PlayStation, vou ter tempo, a internet, vou subir com ADSL, vou ter pera, vou minuto não. O FFL te desce, mas vamos subir mais. Vou dar até o seguinte, semana. E mandar para você, mantenemos a hora estipular, com o maior avisado para botar na cashback. A trobe, vou não ter que dar para você. Esse me também está realmente contra DJ, mas o mestre mostra para você, sim. Um forbel com base malu, bota perde algo. Yes. Deus cita, PlayStation me gusta, bafaya com e regla na nicas. Destrafo riba no qual que me gusta. Bota perde um dia de PlayStation. Yes. Te dia bocinha. Se bo ando se bocinha na bom, ando bota cinha na malu, não. John, eu amo te querer, não subem tudo, que te lanta, é tiki que tem. Eu vou te lantar de um caso com um maior cristiano, um maior que vai à missa. Todo dia mesmo, em casa, todo dia, já luna, já oração, já viara, já domingo. Eu vou te querer, eu bendito de som. Mas melhor no momento, né? O melhor momento que está é som que vou por comunicar com você. Mas eu vou te convidar, não? Caso não, que está passando no mundo. O homem maior está educando você para não querer de um pastor. Sim. Pero é palavra não está para querer de um pastor, se não querer de um Deus, irmão. Ando que está passando? Ora, boba, you, of any, que vai querer obrigar para querer de um personagem, não? E não anda manipulado, irmão. Bota com o Brondinho, que me é amigo, nós todos temos mundo aqui. Passou, nós estamos comendo picar. E se um não tem picar... Dira para comer piada. Sim. Deus nos torna de mundo aqui para comer de hasta ainda que predicar a palavra de Deus está de mundo aqui com picar uma. A ubo que me missami, com me tingo querer um forbel de uma igreja, a ubo tingo missami, me educar me com me ajudar a querer de um pastor. Pero bom, nota papo com o boyu é verdade. Com esse um que tingo querer, esse um que vou te educar boyu, esse um que tingo querer de um dia, tá. Jesus Cristo, Deus. De ser tingo querer de um dia. Mas não bota rabia com o boyu, sim, pero. Bota mais missa aqui, bota rabia com o boyu. Pero não te explica boyu
quem Deus está. Ora, eu cheguei de novo, agora estou mirando meu homem predicado. E não vou dizer o quê? Começar a ser oração com o Yuro, mano. Com um Bible, passa de um Bible. Passa. Leitura, mano. Passa de versículo, mano. Aí eu vou vai. Vou obrigar, vou educando o Yuro, que é mestre da igreja, para entender a palavra do pastor. Quando eu disse, bang igreja, para entender a palavra de Deus. Di nana buat confundi buyur ma. Bosan tak kau anda muncul na orang kiku dalam tanda tak kira dengan Dios masih pokok rumah. Antes aku ini tak betul ni warung papiar rumah. Aku sih tak betul ni warung papiar antes Dios ku minum tak kira dengan Dios rumah. Orang kini nanti bisa buku minum tak kira patali dal motivo. Yes. Awo buat aku simple for bel ku buat kueki. Temporada di confirmação e recebimento é banco de lante na direção de fevereiro muito chenango também confirmar receber para bem missa depois que a confirmação e recebimento passa tem 30 muitas cidades é banco de lante depois que passa a seguinte semana não vou tomar 10 depois vou tomar 8 depois portar inteiro 39 to 2 of 1 de seguir bem em missa 7174-9, nosso pai está controlando o live à noite. Hello! Hello, tudo bem? Sim. Tudo bem? Sim, me escutava. É, tudo bem, como está com você? Bom, muito bom. Sim, vou mandar um saludo para Elo, mami. Elo? Anto, me que mira tu coisa, né? Até a maneira que eu vou pegar na rádio. Vou que mire. É. Bom. Bom. Para compreender, me sim. Sim. Deus, para você compreender o que o Boru manda para explicar. Uau, a trobe. Tem de nós cometer falho na nossa vida, mas a trobe está quieta na abo, se você vai trazer educação de uma maior, de escolher o caminho correto, ou você escolher o caminho mal, Roma. Exatamente. Para compreender o que o brother está explicando, Deus, uau, a mim, me dá boa vista, nós estamos abrindo o mundo aqui, nós estamos em pecar, Roma. Sim. Aba faia não Simão, ba comete algo. Ora bota seja será of whatever ou de hospital whatever, bota bem que da corda back. Que como maior a papel cubo, passou bunda lúbida não. Dembo cabeça para trás que da caminha bom maior também sabe. Miu lego mãe amigo nai. Miu escolhe tal caminha. Então ora bem abo desse situação, bota bem compreender que como maior quer explicabo. Então tá que da na abo, se bota vai. Traz de educação de maior ou você vai traz de palavra ou conselho de amigo, irmão? Então sempre é uma luta sobre essa lei. Caminho você tem algo com um ano com outro para forte, você vai traz de decisão de amigo. Então tá coisa que eu tomo lugar, ó. Você é um dia amigo de milhão que é um dia maior. De na vista, correto. Mano, ainda bolha me sabe, mano. Coisa que tá whoopi, verfelho. Mas eu tenho que ir, vai. Saque for de este caminho tá pegar. É raiz. Eu tenho que ir, cobrir de raiz. Se nós não trai e educar a geração que tem agora aqui, nós vamos ganhar um problema muito grande. 7174-9, nós vamos estar controlando. Nós vamos check. Live boa noite. E alô? Alô, Aha. E daqui, você tópico já é um interessante. Esta figura romana, mas neto é uma passa de cor, eu tenho o sininho, tá? Sim. Eu vou ter o sininho de vida, então eu quero dizer já tudo dia, ó. Sim, bless. Eu tenho essa oração, agradeci para a mama, que eu tenho vida. Então não faz com a mama, para você seguir bem adiante, Roma. Se você está com a mama, você está educado. Se você está bom educar, não está fácil, Roma. Então, quero de já. Não quero de missa, mas quero de Deus. Quero de Deus. Maneira boa dia. Thank you, thanks. Roma. Sim. Mas tu ainda passa dentro, Roma. Tu ainda está passando dentro do corpo. Bota sim, Roma. Mas agora você passa dentro de dia, você vai realizar. Tem Kiko, bota dentro de dia. Sim, não. Bota em cozinha, tá? Um dia há um tamanho macaco, Roma. Se você quer de dia, tá bom mesmo, por quê? Tá, bota em grua para você seguir bem adiante, Roma. Pico.
Thanks. Boa opinião também da conta. Thank you. Feliz noite. Entende a palavra? Turso da sua. Bonita palavra, então sua opinião da conta. 7-7-4-9. E ponto com o nosso papel de dia, não? Deus, se você receber educação, agora você vai para o fone, você vai para o outro bosque, agora você vai para o maior andar. Mama com o tata tem um maior só. Imagina, não? Você tem 100 stem na sua cabeça. Caminha tu 100 stem, você não vai caminhar aqui. E o que passa? Agora você vai atrás de tudo 100 stem. Você vai cair de um problema com o engelho que você não pode fazer. Quando você vai realizar de 100 stem, quizás você tenha uma queda qual da bom mês. Então você, que hora você pensa? Minha mãe tem de minha mãe, minha mãe tem de minha tata. Tata, você que passa, tem que cita é mama não tem, ou tata não tem. Cita que mama é tata, botar yabuco, é opa, é oma, tá me ensinando na vida ainda. Que mesmo botar yabuco, quatro, ou três pessoas. Mama com tata, opa com uma, ou é mama que opa que é opa que uma, ou é tata que opa que uma. Que mesmo. Estão para fora, riba caia está mais tanto que está na casa. Sempre. Pero está queda combo a ordem lá na casa. Que tu vai? Que tu vai? Eu comentei assim, nasce abo, Kiko de bom, Kiko de malo. Também acho que isso foi su, e eu sou dias, Jesus Luna, e acaba lá começar a captar com não. Então com não, como pô, está aí, riba de. Eu comentei, eu não da minha escosco, lá que nós vimos, tem 2 anos, vai chegar na um supermercado, ela quer algo, bota a bicicleta, não, é sati, não, é muito com grito e oramento, então a caminheta cabe matar o mês, a caminheta dá a bolsa para ti. Então eu vou querer que passei 2-3 clavos bom pida duro dentro. Caminho pero feche é 2 anos, lá nos vai back. É 1 ano, off para mim que é assim, 1 ano. Se vou explicar, ora me bisa nota, não. Ou essa aqui sim, essa aqui não, essa aí não por. Eu te compreendo, Jonathan. Como larga. Tem essa bisa, eu te compreendo, ou eu não te mente. Eu te compreendo. Você, a trobe, é parte de educação. Mas nem me dá explicar para o Simão, que eu acho. Ué, que te passa, não? A trobe, o maior quer saco. Você... Ai, não me conta, pastor, ou não me conta um rindo de mim do lo. Bo do lo, tá bo só, tenho que passar, pastor. O que tá passando? Ora, vai confiando, não? O que ele pode fazer? Tá atendendo? E tá dando seu conselho na sua parecer? Então, ao final, bo não tá chegando e costor pra bo sair fora de bo problema, uac. E nana, tá caminhando, e na bo maior, tu educar, caminha, oração, tá louco, tá ajudando, sair fora de tudo pertaco, botaram. Então você me tem uma palavra aqui com uma escola of uma gente que está educando a gente explica a verdade com Deus inteiro, mano. Pero eu aqui, para mim vai back é parte que eu acabei de dizer hoje para eu confiar em gente. Eu aqui está quanto gente para eu confiar. Agora que tu rende que mirabo Johnny, lá que nós ser sincero com o outro. Quanto amigo você tem que me encontrar real cubo? Você tem 10, 20 amigos. De nai, tá um no potim com o rio cubo de verdade. Tu binti no pote rio. Vai compreender? Vai confiar esse, vai confiar outro, vai confiar isso. Segundo a abo, vai confiar não. Pero esse um que vai confiar também tem sua ene que supôs. Que tá confiar. Que tá confiar. Tá vai conter. Passou nunca, tá tiene papá pegune. Vai compreender? Que mente que daí orei, pra nós vai back a trobe. Como não pode comunicar com a mamã, porque é de parte de Deus, busca oração. Sim, mas eu tenho também que eu tenho com rabia de não curpa se nunca por para pegar o ene, porque nunca está para... E não sabe com o ene direcionar, portanto, ele vai encontrar sua mamã, ele mate. Mas como não, então, o que está passando? Se você não comunicar, você não pode saber que frustração que você tem para dentro. E nós também vemos de como é mamã que mate. Ou feri mate, ou batia pra mata. E como não tá sinta papo com ele, expliquei. Maneira que você me senta? Sim, tá me escondo que eu a papo lá malo. Bom, porque é que a clapa dentro da sua boca, sem dizer de como? Insinuando que eu me senta de como? Vou compreender? Pra sobre não saber o flow.
Nós maioran já vendia a maneira vira a um sistema de flow. You pa you ta you, claro. Sim, então ora you ele, ora you you ora não, nós tudo né, é telefone que ela está you, ela queda quieto. Amanhã, ora que you não há telefone aí, então ainda é de sapateada ainda. É coi? Off é you da lanta, mano, eu vou, agora precisava não há telefone, me queda quieto, botinho do nenhum é telefone. Desse nango de lanta, eu assinei e não é problema de maneira começar mais ou menos. Mas há pouco dia, mesmo aí, amigo, que eu falo que a mim não, um monte que dá pretender que não estou comendo pango meixa. Não, para mim, bem que mira, eu botar drama riba maior, que mende, eu não está mandando riba é maior já hoje em dia. De com. Agora que eu vou levar de conta, mas nem vou dar bisa, Johnny. Johnny, talvez você tenha sabido, tem tempo, a melhor tenho dormir com Amber. Você não sabe, minha mãe está contestando, ou a minha velha está contestando. Se você não está comendo, vai comprar, ou vai cozinhar, e sim, que você está comendo. Então, você tem 8, 9 anos. Ou come Kiko de vaca, assim, não sabe? Sim. Kiko você vai cozinhar, Kiko você vai comprar. Sim, não é né? Eu vou cozinhar na casa e eu não estou comendo. Até 10 dólares aqui, vai comprar chino ou vai comprar. Ele com algo porque. O dia eu não tenho. Compare Monster. Vou comprar, né? Eu não sei, Monster está criando de nossa comunidade. Eu tenho um momento aqui. Chega. 2 minutos para que eu rir e um bom momento para você passar riba. Anúncio no comercial, agora com o nosso back. Nós estamos continuando com mais naturalmente. Bom, vai, Mosquito! Poderia ter frequência no 29.9. Fever Talk Show, maneira para acostumbrar. Por já razão de 10 horas para 10 horas, que menos te vai. O tópico no alcance é interessante, caliente. Anúncio no comercial. Nossa, bad. Bom, Gisei! Breaking News. Notícia Cubo por Confia. Está na Live 99. E Radio. Breaking News, noticia Cubo por Confia, Tana Live 99. E radio, 100% escucha y gusta, 99.9 FM. Live FM, por radio, por live. E calla domina, nos tiene calla domina. E calla domina, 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 domina. Sonando pa' tour size, nieto prima hasta mamai, pa' siempre bye, radio live, si juega cuco serio. Breaking News, noticia Cubo por Confia, Tana Live 99. E radio, 100% escucha y gusta, 99.9 FM, Live FM, por radio, por live. Nos tiene calla domina, e calla domina, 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 radio domina, radio 29, radio de domina, domina, radio con moda con noticia live, DJ está sonando pa' tour size, nieto prima hasta mamai, pa' siempre bye, radio live, así juega cuco serio. Yeah, Nico Beats, Mini, Onda Cubo virando, Onda Cubo vai. Breaking News, tu caminda de repente, bota tende radio live, por radio for life. Na casta live 99, den outro life 99, riba traboco life 99. Hopi Love for Life 99. Radio Life 99. Bota surdo si bom tende. É radio preferido e tu rende. Passo aqui tem ambiente. É emissora tá caliente. Domina e caia de repente. Nos radio preferido. Outro tipo de música. É radio 100%. Escucha e gusta pe public. Não tá escuchando ele obliga. Nos radio cuta queda domina. Luz ambiente, como lá, que nossa onda aqui. Eso, um saludo, um segundo manda também para tu repiscadone. Faz isso.
Toda em sintonia de live no 29.9, como por lá? Saludos para tu pescador, arriba de la manga aí também. Crescendo na trabalho. Yeah, Nico Beats, Mini, Onda Cubo Birato, Onda Cubo Bye. Breaking News, Turcaminda de repente bota tende Radio Live, por Radio for Life, na casta Life 99, den outro Life 99, riba traboco Life 99. Hopi Love for Life 99, Radio Life 99, bota surdo si bom tende, é rádio preferido e tu rende, passou aqui tem ambiente, é emissora tá caiente, domina e caia de repente, nosso rádio preferido, outro tipo de música, é rádio 100%, escuta e gusta pe public, não tá escutando ele obriga, nosso rádio cuta queda domina, ah. Breaking News, notícia Cubo por Confia, tá na Live 99. E rádio, 100% escuta e gusta, 99.9 FM, Live FM, por rádio, for live. Nos tinha caia domina, e caia domina, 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 domina. Breaking News, notícia Cubo por Confia, tá na Live 99. E rádio, 100% escuta e gusta, 99.9 FM, Live FM. Interessante nos tem 4 minutos a de 11, nosso bag depois de anúncio não comercial. Mais claro desse programa possível. Fever Talk Show. Tem que ter hora de 10 horas de já era som, 27 de setembro, é um tópico interessante e caliente, mas claro, ao caso também, tópico não está vivendo atualmente, né, Johnny? 7174-9, 7 pontos de contato entre Abo com nós. Nos Cubo! Maneira nós estamos a explicar, Johnny, ora que é you, falou que trata da foi cas, da nossa opinião, nosso tópico já é da educação. Nossa coisa é parte, nossa, por minha parte, nossa coisa é parte cas, te espero nossa coisa é parte de pafô de cas, Deus, qual será a escola, igreja. E caia, não? Você com caia. Mas também, educação da caia bem roupicosa. Me tem um verbelho, não? Me tá para que tu rato riba corpo policial. Me tá bem que tá sucedendo aqui. Mas corpo policial. Agora você também tem para educar o pueblo. Tá? Você tem para educar o pueblo, você tem para servir e proteger. Agora, se um verbelho abo de um corpo policial, mas mirabo. Mimi sabe o que eu tenho que comer, mas um monte de comida, ou um monte de comida, como um único da Sirbi proteger a nossa isla, eu também tenho que. Mas você tem educação com papai com ele. Eu também tenho que comer, eu vou montar, eu vou noite, eu vou ir a algum lugar. O que eu quero é que eu me tenha uniforme, agora eu chego, eu me mando, eu não vou precisar de nada, eu vou ir a uma boa noite.
Ando que te passa muito também de me recordar. Te pensa, até que aí polícia se pôr. Até muito que a polícia se pôr. De com nós não pôr. Também foram parte de educação. E também te cai por educação. Passou lá. Fora porque sirve e proteja o pueblo. Ah, botingo do num vorbel na torrente que tá rondou de bo. Deus botra bom, não tá solamente pra que é malhechor. Ou tá pra perseguir. Ainda que tá sendo algo incorreto de bom sisla. Bolema mesta nifica sirvi e proteja. Deus botei pra sirvi pueblo. Deus, ora boi com qualquer caminho. Botingo trata ame, com a dona de clube. Ou botingo trata ame, com a dona de truquipang. Ou botingo trata ame, com a dona de qualquer coisa. Fora boi chega a me negoci, com o que para minha atividade mesmo. Botingo chega a bisame, boa noite, maneira. Me tá buscando dona de festa. Bom, vou chegar com a minha atividade, cana drenta, montanha, uma boa noite, para, coque. Amor de pampia, e é isso. Passou eu ou bem, ofendendo com a wakta bisa, com a abo mesmo que tenho sirve para deixar educar o pueblo, não está sendo correto. Para que com a minha, o que está passando? Eu vou botar a abo, com a ene não, com a bem criar rabia riba para o personagem. Você mesmo para que tu me arregue puntra de com maioria gente de rabia riba polícia? Mas tem uma idade, ora homem anda de uma idade. A polícia tu rende que vira, obra tu era. De uma idade 8 ou 9 dias, a polícia que vira. Mas assim, ora você ganha mais tempo, você precisa de com nome que vira coque. Então você está ponto na atrope para abo. Puta, e fona na comunidade, a boca do uniforme, a boca da sirve o pueblo, me quepa o paraqueto rato, não tome como um mensagem destrutivo, se não tome como um mensagem construtivo. Tu rende, tá o acboço como um role model, você tá a boça, tá cuida nossa isla. Badrenda de um barrio, bom, tá busca um vorbel pra sair com o barrio sua preocupação. Vai chegar, bota. Passa o Turene, plama gang. Turene vai fechar aqui, Kiko. Pra Kiko. Chega, boa noite. Qual vai, irmão? Tem aqui, passa aqui. Tem um leito, bicho, com o Salmon Schooling, tal e tal hora. Com no por. Preferível, você vai, você casa. Irmão, a mim me contava uma experiência como é que passa de dia. Me tocou um dia, nós estamos assinando um dominó, não na boneiro. Nós estamos assinando um dominó. Uau. Polícia pintura caminha, acho. Não é, bicho, rap. Mira, né, chico. Controle a arma e droga. Põe tudo em na muralha. Acho, mas que não se quer parar na muralha. Assim, que meia hora, Roman. Meia hora, mano, na muralha. Não deve estar controlando tudo em de bom, não. O que tá passa? Onde ganha, não? Quando tá para banho em mim. Acho um dia, basta um mano dor de cansado e para com mano na laira. Diz, basta, sacudia, para vir pôr esse mano back. Agora tá, chega. E cai polícia, que aí chega, não? Bate, e gai que helm de e coi bromer que tá tindo. Disse, min, pi, sabo, no quita, buman. Uma bate homem que isso andou, me queda pensa, sali mané, pa kiko, ruman. Dangue Deus no maneiro que não me mani, não se toca um pari, é um bom balista que ainda, mas tem que bisa, ok, na Johnny. Vinte que era que coisa ainda passa, de nos pido baranga, que de nos duje baranga maneiro. Pero botanha buco é estranho que tá pretendendo que não tá mais com o Turendero. Sempre botanha buco é estranho que tá pensa, já, a mim tá mais com o Abo, acho. A mim tá mais com o Abo, Simão. Então, pra Kiko, Abo tá um vorbeiro, mano. É a mesma coisa que um vorbeiro de um deputado, mano. Deus, Abo tá cara, ó, que Zaqueabra. Pô, imagina, Abo, que Zaqueabra tá cara, chega com uma atividade, ainda chama boa noite, ainda assim nada. Posso estar totalmente assunto mais alto do pueblo aqui? Uau, me dá boa vista. Educação, tá um círculo e tá. E porta começa na casa, pero cora. Tu reconhece que você experiência riba caia, também ser aberto. Não cria rabia, não larga o pueblo, cria rabia riba bolso. Mano, como eu trato ainda net, não? Ainda drive net, como mas que mal lá assim. Acho que é algo.
manhã ele ia tratar bonete, bacai será. Ele se estrabou. Tá querendo na abo, feira o saco, botei a horta, não? A feira o saco, botei assim, algo, o saco de risco. Babira, bagarami, batetenemi. A botimi detenemi, tá rosto? A o boque batimi, boque puxami de alto. Ando tanto ele tá wak. Ando botabira, bisa, bosan, nenhum não tem nada de bisami. E tá assim, me trabou. Pero pa Kiko, até a droga cooperar com o bo. E na nossa papi de nós que demonstrar poder um rato, sacou? Power é poder em fórum. Interessante na KYG. Pero o pa Kiko, age de como? Você pode criar um rabia ou pode pôr naquela pessoa que cria um rabia riba bo. Pero na altura, você tá um par para ter abo para dar assim, é típico. O homem tá com um forbel, não? Antes, não? Antes, de maneira, um coco de um tabu, mas é grande mesmo. O com forbel aqui, acho. Botasse um malho, boiutasse um malho, pode ver se me tem uma polícia, pabo. De como? Ela espanta. Ela espanta! Deus, imaginava que imagem e o delante do né? DJ, passou tá louco ela mira, passou impossível um mocha tão inocente por timinha de polícia. Um internet informar com camisa, com superte. De com é mocha aí, de chete, sai de medo, ora bobe se, me tá nhamo um polícia, pabo. Anto botou um ene que tem um sirbe proteger o pueblo. Parece que dessa maior abcego, me tá nhamo polícia. Educação na casa. Da, é maior na casa, maioria biada bisse muito. Tem a polícia, babo. Pero muito time estranho, mira a polícia se algo, to. Na mão de papi, off. É maior, alanda, expliquei com a polícia, tá, se tal e tal, mas tem que explicar, e eu também, que tá bom, que tá mal. Eu quero melhor explicar, eu, que tá bom, que tá mal. Não que a polícia está assim para ela andar com uma ideia assim de corpo policial. Então você que tem que assim na casa mesmo, eu não vou explicar que a polícia está assim, ou qualquer outro trabalho que você exercer de movida. Agora aqui na escola, conclusão do ar é sacar. Na escola, também anda educando a polícia, tal e tal coisa, brando verde, tal e tal coisa. Então é louco como o papo que é muito na escola, até que é com ele em sua mente. Então, a tarde aqui a casa, depois um trabo. Tata of mama, verdade, polícia tal e tal coisa, of beraco boy tal e tal coisa, polícia também vai cubo, verdade se tem candela, branco bem, of ainda pegado de outro caminhão, depois um trabo. Então, abo nem momento, eu também tenho que explicar. Kiko não trabalha, tá? Portava onde eu não tenho explicação, que eu fui a dona, mas eu vou dar de reactência, então, também nem momento eu pensava. Pero mama of pero tata e frau abisa no style tala we. Ando ore bota me sata den kilinha bota bai kuni. Ami un cosmi ke sigur ando mita bisabu ne voral e sentido di pa no sende na local lang aki na maioria sa king ta king. No sende na local lang kuta trano sigur pa kuerpo policial na boneiro maioria sa king ta king. Pero upi je makamba nang não sabe quem a botar. Então não está bem riba a atitude que o bom. Então o que está passando? Está com botar riba a minha isla. Ou botar riba a uma isla que está papiando o papiamento. Botar sali bem o idioma com nota nosso idioma. Então botar bem riba um aero. Então a maioria gente aqui nana of tem algum gente que não está compreendendo holandês. Mas não por rabia que persona te outra persona bisabo e verstaia nit of e bisabo com lo que seja, mas não porra que não tem para buscar uma debater, mano. Se não, tem um coroende que está papel local. Ou tem um país que lê papel mesmo para mim que vou vir a polícia. Ou está opiende que está vindo nas islas para trás de um corpo policial. Whatever, que está camar, aduana, lo que seja, está unando conhecer tu rende riba nas duas islas. Então, bota que danha abo, que é parte que a minha trobe, abo tá na mando de nosso pueblo, abo tem sumo de um sirve proteger, Deus tá abo, mas tá um vorbel seguro pra eu que mira passar de onde bisabo, tata ou mama, amanhã me que virou um polícia pra me ajudar meu pueblo.
O tópico de hoje é 27 de setembro, já são. O tópico de hoje está educação e está educação. A reação não está tentando via o sistema de WhatsApp, no chat. Anda avisa-nos que coisa não está bem para a educação, mas em tempo de jovem dia. Explicando consta simplesmente o que cachorro puxa da virando pelo que trata unidade uniformada antes andava da escola e screen por exemplo polícia antes vou me servava de tanto meter alto na mão de papo para agora que nada vai deep de uma família antes prometo vou vir a polícia. Antes. Pero agora que mané me conforme, o PN agora que tá com a vira polícia mesmo na mão de papia, então tá cavalhando com... Aí que passa, não precisa com qualquer não, pero tá cavalhando com a minha mira, com ganha com a minha tava da escola com ele, com quizás a minha tá um tique mais poder com a temporada com a minha da escola, agora que a vira polícia, não que me saca, isso lá, de escola bem acriba a minha. Então agora que a minha tá mais alto com o bobo, tenho que respeitar a minha, mas aqui como a minha rabia me ia, não? Outro cavalo. Um gai polícia de 23 anos, a bira dar um homem de 62 anos aguenta, para ser homem da bira bise, pero compreende-me, meu. A homem de cunha, me tá boiú. O acombo tá papé com me, polícia me tá. A homem de bise, me tá mais grande que o bo. Porta boa, opa. Ah, bo, acha, não vou ser homem, boa, para ir com água e bom na mirada que vale. Então, me que mende, uac. Bota polícia, bota autoridade, bota em turcos. Pero uma educação aqui dá para abo respeitar um homem mais grande que o bem, não falta abo respeito. Maneira agora que bota um homem reaccionar bis abo, desde agora arte como está para piano, tocando e fural, é uma cama não também, que eu estou bem não conheci o homem, não bis abo, não conheci gente, pero tampouco não está interessado para conhecer nossa cultura. Vou compreender, Deus. Nem nossa cultura não está interessada para conhecer. Eu vou ter que ir lá de engano e conhecer o UN. Uau, mas há pouco de uma cama aí com a entrar como corpo policial da Biba. Me dá um verbelho. Me dá respeito a tu, Rende. Uau, mas é um verbelho. Ronald Scaper. Roman, vou mirar o que o homem está sendo para a comunidade Bonaire. Vou dizer, não, Masters. É polícia, não tem, não. Para não sinta. Abre boca, corre, vai bem back para ir para o balde um auto. Não está disposto para dentro do barrio, saque com o barrio, sua preocupação. Não está disposto para ir ao centro do barrio para explicar muito o que está bom e o que está mal. O que não está para pé. Mas lá que sim, o que está brinca um verbelho na rádio para não correr bem batido para outro muito mira e ah, tá mira, é polícia não bate, é gai. Mas para mim não papo algo robês, está de uma temporada. Ofte ainda tem, segundo me, que tem um polícia de barrio. Então, cada temporada, não tem um centro de barrio. Tem, não. Então, a boa tem que vir, vir de uma boa preocupação de barrio e conta com dolor. Então, petame, pisabo, assim, tal e tal. Nós temos uma chamada lá que nós vamos controlar. 7954-9, nós vamos controlando. Hello, boa noite. Bom. Sim, vou ter aire. Papiabo não, mano. Papiabo. Oi, mano, que te quero? Não sei. É, o ano, Yave. É, tocando de polícia para cá, mano, no ar. Que amanhã está bem facante, amanhã está bem facante na Bonaire. Amanhã não tem que estar na net nada. Isso não é já aqui, muda que está aqui, está nada de net venda. Isso não é já foi a bem antigo, não gosto de espírito de luna. De espírito de luna, agora não está aqui, não subiu avião, não gosta, não subiu avião, não vai. Isso não é aqui, um bolso de avião vai ir um caminho, não. Aqui não se queda. Ok. Ok. Deus está dizendo, anda preocupado na cabeça. Não. Deus está assinando assim fechoria, põe a boca e abre o corpo policial, anda não se dá bem. Passou na bim, com um par de luna aqui não, despe, nada pisa. Não. E alô? Mudei? Sim, mudei. Ok. Mano, amanhã está bem, com bem vacância, vai beach, correu em surf, com aí. Ando despe. Ah, não, esse é esse luna, 5 luna, fica não aí,
Não, não se gusta, não se vai back, não se vai back Holanda, não é? Tu turcos pagava não vai back Holanda. Dangi, a boa opinião. Aí dá muda. Anto, e na nome da bolha bem que parte de educação. Ah, a meta diz que um verbo riba me meia essa hora. Está trabalhando, Deus me dá prego na metra bota o vale, que está passa me dá bira me dá um boot na casa. Não deve ser amigo de um carreira de 4 horas, não me dá me lomba se não riba escuta riba cair indústria. Adoro beber o ato um fã de um polícia holandês, a meta que está saindo de maneira. Não está passando, ele vai. Nós vamos controlar no 7179, live noite, hello. Boa noite. Boa noite, como é que from? Bom, minha cara vai compreender que você não avisa. Cultor viaja a solti un polista va en el centro de barrio. Correcto. Sí, correcto. No supiste pero no está verdad. Of mester está así, ¿no? No, no ha visto turbia. Lo cual como ha visto está, está por un temporada, está por un polista barrio donde anda tin noche nan de información naciendo de barrio nan. Okay, ando acho contesta estaba está. Até ainda, pero é nota assim. É nota assim, não. Deus, bota assim de falta que ele não vai educar, ele é muito não para Kiko, ele não vai servir e proteger o povo. Sei do que bota assim de falta. Por exemplo, nós de trainer dia, nós estamos mandando invitação para nós, sim, já para nós vir de atividade não conosco, sim. Então, assim, nós estamos vindo na muito não informação. Pero no con antes bien diariamente. Diariamente. Ok. So, pero si está batati un verbo de tiramiento de piedra así para fuese entre barrio, no lo tate. Ya. Más que nada. Aquí. Ayo. Más que nada, bro. La semana, no más que tres semanas vamos a mantener el programa de RCN de informar. Aquí en nuestra radio es de merdía. Matende, a scale de papi matende. Coyamesu, matende. Nanda bata 2-3. Matende tur 3 papi. Nanda on, musa, nanda on si. Matende, frau, kadou papi. Andy. Si. Matende, es un cubo mencionar. Donald. Nanda matende, no si afe tambe conversata. Nan 3, nanda botin li tambe. Pero ese Andriol comino de Rando puti i vidambe cute di rico. Puti e Granfield dame. Granfield es un Granfield dame. Sí. Avo te sei lo cual e io fa un mapia cadò e dame. Ronald good job sì. Pero ese da bai a pas e local of ma mi sa verdad mi no ascucha programa pero a mi te quere con a lo a papia tocante con la cura de bar non controlla. Sí. Pero de lo cual que mucho me llama que te visita, con lo cual que me da me visita información, que no está bien de una necesidad de barrio, no, entonces hago también que te preocupa de barrio, vos interesa delante, para nada. Vos preocupación. Entonces, ese está sintiendo falta de gente. Oh. Pero, si vos te quiere, supongamos que la policía de barrio, no, para vos, ahí vos preocupación, para no estar bien de una de la banda, entonces, ¿cuánto es de barrio vos te quiere también? A lo largo também a polícia anda bisa com não é não de barito bom bom pessoal agora me baita mesmo carro me também vira outra 450 também sim desse eu não tem preocupação não tem preocupação é barito bom bom depende de barito não me sei me de querer depende de barito se me dá um pouco da querer que tem tu barito tem preocupação of talk sim mais que outro mais suave que outro pero me sei tem algo sim. Pero trobe, ese da nos punto camina nos que pa, e parte de servir proteger a guardo educar y nos isla. Anto trobe, boso tu role model, anto boso engeluk me se trece, e mensaje seguro pe mucho nango talantando, si voral como que un comunidad cu crimen abou, como que un comunidad sano, un comunidad humilde. Tur costa comisana abo, cu da un role model pa e comunidad. Me está bolé bisa, no si uno está perfecto, no si uno no está perfecto, pero si nos cambia nos mes, va a cambiar un otro. Okay.
Exactamente. Esa que estamos Fever Talk Show. Tinha 26 minutos passados de hora de 10:01. Bom momento, mas assim, para arriba. Anúncio não comercial. Agora que nós estamos back. Nós estamos continuando. Tem última parte. Para o que trata. Fever Talk Show. Vamos aí, a mosquita. Stay back. Onde você? Breaking News. Notícia Cubo por Confia. Está na Live 99. E radio, 100% escucha y gusta. 99.9 FM. Live FM. Por... Breaking News. Noticia Cubo por Confia. Tana Live 99. E radio, 100% escucha y gusta. 99.9 FM. Live FM. Por radio, por live. Nos tiene calla domina, e calla domina, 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 radio Radio 29, nos radio domina, domina, radio cumoda con noticias live, DJ está sonando pa cursar, nien tu prima hasta mamá, pa siempre bye, tu radio live, si juega cuco serio. Breaking News, Noticia Cubo por Confia, Tana Live 99. E radio, 100% escucha y gusta. 99.9 FM, Live FM. Por radio, por live. E calla domina, nos tiene calla domina. E calla domina, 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 domina. Radio Live 99, nos radio de sério. Yeah. Nico Beats. Mini. Onda Cubo virando, Onda Cubo bye. Breaking News. Turca minda de repente bota tende radio live. Por radio for life. Na casta live 99. Den auto life 99. Riba traboku life 99. Hopi love for life 99. Radio life 99. Bota surdo si bon tende. E radio preferido tu rende. Paso aquí ting ambiente. E emisora ta caliente. Domina e caia di ripiente. Nos radio preferido. Futur tipo di music. E radio 100% escucha e gusta pe public. Nanta escuchele obliga. Nos radio cuta queda domina. Ah. Lucha ambiente, como la que nos honra aquí. Eso, un saludo, un sigo manda también para tu repiscadón ahí. Eso. Usted en sintonía de Live 99.9, como la que. Saludo para tu repiscadón, arriba la manga ahí también. Ejerciendo un trabajo. Yeah. Nico Beats. Mini. 29 minutos, me que hora de 10:02 nos dinos de back de última parte, por lo que te trata. Bo Fever Talk Show, por lo que te trata, Jarson 27 de septiembre, por lo que te trata en 2017, no sé, a ver tópico. Interessante também, educação. Vamos ver com Johnny Simon. Reação não está tentando, batendo reação. A Maria Bia, não sei, não está chamando nós. Agora que nós vai de corte comercial. Sim, é break comercial. Não está chamando nós, não está conversando com nós. Ai, ai, ai. Diga-te,
tiki, não? Deus tiki tiki. Já, bota tendo a nossa opinião. Me saco botar a melhor tua opinião, mas hoje é hora que o programa chonkaba. Sem a botar em algo com ele, não me saco, pero tá ali da coisa. Mas tendo a tópico, o tópico tá bom, pero. Mas agora, ainda bota sentir o medo que ele tem para expressar o que ele tem no seu coração. Angelo, o programa chonkaba aqui tem para abo. Que Angelo tem uma preocupação com esse medo. Para nós quebrar a barreira aí. E expressar o que nós por expressar para o povo compreender que preocupação nós temos. Vou dar uma pessoa que pensa que o povo é maior na mesma eu ainda e na mesma falta de educação. Sim, também. Imaginamos. Isso aqui está passando, trobe. Vou dar um problema de 20 anos e acaba entendendo seu cabelo que é um eu. Pero é que é na Bíblia mesmo, o que está passando? E não é o que gosta de brincar com Deus, não está tendo. É oportunidade para gostar de vida, então, para trazer um eu. O que está passando com... E a atividade começa a sair, porque sai, mas não pode passar para o eu. Segundo, está com eu e claro, eu começo a cana. Mas é porque sai. E não é problema, a maioria da cidade é maior, não? Deus, ora eu e Landa, eu já dou três horas em Marugai, normalmente o Landa está ali, mas... Pera, eu sou em Landa, mas eu não vou ter... Deus, é para o meio dos anos, não está fácil. E quando você vai sacar na Pampers, leite, creche. Então, e não admira, é que é a responsabilidade maior. Então, não quer sair, não por sair mais. Então, e não tem tudo bem lamentar sair, mas... Homem, eu me guardo. Pero se bom maior tampouco não é educado, eu sabe, me guardo, tomar bom tempo, passou tal e tal motivo, coisa de vida, mas... Uma bem cheia de mim. A homem está sentindo-me claro para ter um eu. A mim quero gostar de vida, irmão. Pero tem que pensar, não, a mim já, bem de uma clara. Mano, até que o homem está pensando, agora que está ali, maneira, homem, você... Ai, não, me guarda, resta, não me gosta. Mano, tem que ter um, já. Homem está, trapa, trapa, como para quê, irmão? Um eu tem responsabilidade, top grande, irmão. Não, um eu tem responsabilidade, não. Um eu tem um dever... O que é grande, ave. Fero, para botar muito no mundo, para ter que educar você, criar você, irmão. Não precisa de tempo para Johnny, para você lantar... Maneira deve ser. Expliquei, maneira de acertar. Você aqui conta duche. Tem bom e tem malo. Amanhã, ora você vai ver, amor, você vai ver a minha tata. Você vai ver a minha tata, você vai ver a minha maior. Mãe, a minha mãe está sumamente orgulhosa, irmão. Minha mama não estava tendo suficiente tempo para nós, para motivo disso trabalho. Pero, irmã, minha mama educar de maneira deve ser, irmã. Ma tambalhar, ma cair em certo caminho com um amigo na treca, pero a trobe, irmã. A trobe, mas nem me sabe, dembo parte para trás de boa cabeça, tá queda a trobe e palavra não de boa maior, irmã. Então, tá queda na abo, se você seguir caminho, ou você pensa, não, irmã. Vamos para o caminho correto. Saca a cara de boa maior, irmã. Saca a cara de boa mama, saca a cara de boa tata. Botanha, botanha, meu Johnny, maneira, bota pisando nosco, abolanda com boa, abolanda com boa mama. Não, malanda com minha mama e me tata criança. Abolanda com mama e botanha de criança. Botanha, porque muito na galanda com a mama só, maioria bia, é muito na galanda com a mama só. Mas a pouco botanha, porque muito na galanda com a tata só. Quando você tem a vida, amigo, você tem que falar com a tata e a mama. Como é em cada um, tem um lifestyle. A vida é. De maneira boa, de novo, cada um, de uma maneira. Agora que houve muita troca, também se levantando sim e duas coisinhas na onda. Deus, agora que você não tem algo fácil com um pareja, um forum, um pareja, young. Atrás um junto, que da carne caminha na junto até na final, pa cara de eu. Ou pa tá uma família estabil. Agora que eu tenho algo com o OPN, então o que tá passa? Tá, uau. Me tu vendo, me tá sentindo, me tá observando o picos. Nesse sentido de, acho que... É mama não deve saber, maneira, mama não deve saber. Agora que não deve saber, sim. Pero botata que é assim, tal e tal coisa, tal e tal coisa, tal e tal coisa, Deus cria o rabia, dembo eu. Pá contra isso, tata. Caminha, vou pôr a guarda tranquilo, resta. Explica, boi, eu. Tende que me, eu. Mama não tá junto com tata mas, ou tata não tá junto com mama mas, pra tal e tal motivo, pero nós todos estimamos como maior. Pero não.
é mama que põe e you contra sua tata. Sim. Põe contra sua tata ou é tata contra a mama. Yes. Na maioria biata é parte de co. E mama também lá, like, e you, é rabia e batata. Se você botar na mana sem, botar na Kiko. E aí, sei de lo que tá passando na vida real, na esse momento, na like. Maioria bia. Se não tá assim, na 7174 bia, não é? Botamos de magia, vamos corrigir, pelo que trata nós. Era nós que pensávamos que a maioria bia de seite caso, ao em dia. Pero esse também tem de visar, esse também de que é parte de educação atrobe. Como está criando o rabia de eu para contra sua mama ou sua tata. Lugar bom assim ao contrário de explicar de qual é a situação de cena. Sim. Agora que eu vou explicar, não é? É de bem assim um curso ou é de bem assim? Minho. Quem é que vem? Eu? Eu. Agora que eu vou explicar que o mamãe e o papai não estão junto mais. Para X motivos, né? Sim, mas eu não vou explicar. Mas o mamãe que é para você dar estima a botata, mesmo com isso que o mamãe também dá estima a botata. Situação está assim aqui, mas o mestre está assim aqui. Sim. Okay, eu estou compreendendo. O que está passando? Okay. Eu abo como maior, eu tenho que repartir a botareia. Um sistema que eu tenho, eu tenho que ter uma balança. Não que a missão, então a tata tem a gana, então eu sei para mim assim, a tata tal e tal coisa. Mas se não, eu estou educando o meu malo. Mas amanhã, quando eu separar um verbelho fora de sua pareja, então que também é eu, e também é assim mesmo coisa que é maior assim. Mas se eu educar o meu, na maneira correta, sabendo de bisande que tem que me eu. Mama estima a boa. Papa também estima a boa, pero papa que está sussô. Papa tem outro N, papa que está sussô, e não sabe, nós temos que separar. Pero mama que para abo estima mama com papa mesmo coisa. Então, qual é fácil, balaga boi estima, tudo o maior, né? É aquele que sim me servir um problema. Então, comunicação é homem do mina, né? Botei para boi o seu tata e tata seu eu. Fácil. Pero não. Que cria rabia, que da cria rabia. Ande um monte de bisa, não, que vai ser que a minha tata passou. Ande o que tá passa? Já sei tata de bem conta, e eu toque de saber, é verdade. Rio aí a ti, não? Realmente. Ande eu também criei um rabia, e bem mama passou, mama estroube todo o tempo. De ketchup e feeling, não passou tata, maneira deve ser. Camina e por estima mama e papa. Pareu. E é tanto novo que o papa tem, e é tio novo que o mama também. Ah, é. Não morri papa. Educação, então nós estamos com o dia, ué. É só para nós seguirmos nós via a página de Facebook. O Live 99 FM, Boneiro. Está 20 minutos para o meu dia 2. A sintonia está completa. Um feliz noite para nós na Colômbia. Está seguindo nós. Vivo e direto. Programa de noite. Não sabe, uma reação que eu disse é polícia de barrio, não de bisa, que a maioria caso que não atender tá problema de pleito de pareja. De com pareja não de brinca, o pico outro ando delante de uma. Se tá pra tá, uma reação, agora não sabe tá papo de... Uma reação pergunta, tá pra tá? Não se repetia? Não, eu não estava te perguntando. Ela avisa que a polícia anda avisando. Que anda avisando? Que a maioria a polícia de bairro está avisando que a maioria caso que não atende a problema de pleito de uma pareja. Então, de com pareja anda brinca um com outro delante na yuna. Não. Aproveita aqui que eu vou educar o yuna no momento. Ei! Como maneira de lo cual con ese papi. Por de comienzo ese problema. Si, un problema. Por eso que pleita como pareja. Un forbe sale by cantiagua o lo que sea, ¿eh? Sale un rato eficaz. Papi, por su problema. O haré mucho drumi, por su. O a flaga es mucho drumi. Ando pasando sin de papi. Por su. Me te queda para arriba, no, Johnny. De un relación, to un comunicación, me se tiene. Si no tiene un buen comunicación, no te va.
E cruzando vai pleita, nem momento, delante eu acimo osso, pero laga sequer eu drume. Pois o homem, se você sair, fica hasta pouco bem laga eu. Sobre ti vai com ele. Laga e drume, ando o sambo sinta de liberar aqui com o bairro bês, of onde vai eu tá, ando para dritir. Liberar, reconciliar. E é muito, não tem mais de sentir, não tem mais de efeito de beijo. O tópico já estava a educação, nossa papia um basta amplo, nós atende alguma reação também, seguro, e basta pessoa, tanto riba nossa página de Facebook, e também telefone, voral de horário, não de break. Estava a caliente. Um tópico ao caso. E te espera com o abo. Boa reação nós recebendo, sim, para lograr tratar. E figure talk show aqui para dentro, né? Espera para abo, com boa assim, um tique abo também, vou ali a parte aqui. Quizás bota para se algo robês, toque para que tu rato riba de anto. Já, vamos por baixo, minhão para soar. Al final, tá nós tá criando a geração que tá lantando agora aqui. Belaga. Tá nós tá criando a geração. Des. Vamos pé, pô, minhão boneiro. 7174, bem nova, nossa baita na controlando. Feliz noite, amado, bota de aire. Hello! Off air! Johnny te controlei para nós off air. Isso aí é. Vamos ver, check. Vamos ver, check. Vamos lá, que ele trata de chamar off air. Nosso base está atendendo. Vamos lá, rápido. Temos espaço de Fever. Talk show, já são 27 de setembro, pela que trata em 2017. Aceita nosso gente, não está chamando, pela que trata, off air. Sim, a senhora de Opi, bom tópico. E de aproveitar também a minha senhora, dor de parte, seguro que ela tem a parte de educação, e que ela manda seguro um tremendo saludo, of um pa bem. Jesus ora aqui net para delegar. E de você quem? Delegado. Delegado celebrando. Jesus ora aqui. Salungo bolo. É versi. Quando é? Delegado, bom muito. Bom muito membro, certo? Acha bisa, oi, net. Mas vai vir bem com a chamada, yama. Então explica que a chamada bisa, cu. Antes, não te bisava bem, por bem. Acha bem. Como polícia? Jonathan também, como polícia. Já para conhecer, cara? Sim, você sabe quem? Vai ter um nome para espanta. Sim, porque você sabe que eu por vai ter um lugar. Porque a maioria já não tem grande papo, Cuba, mas se estava de Portugal, você acaba. Mas agora, aqui um dia, vou ter um acho também. Eu não sei. Acho porque é bizarro. Assim é vega, tá? Tá sendo vega. Me sabe que tá na Boneiro, Ron Mundo. É sendo vega. Mas acaba a escola. Depois, por mim, como eu vou lá. Mas vai fazer fake. Depois, eu vou fazer curso. Depois, eu tenho a oportunidade. Como eu vou fazer escola e polícia. Acho que eu vou começar. Mas eu também vou estar mais jovem, não? Vou estar fiesta. Acho que é temporada, cada um fiesta com o pai, fora para 30. Até saímos quase. Ainda sei para a polícia, ué. Acho que um desses tipos para sair na porta e foi com o bandido brinca. Vou me se brinca. Cada um fiesta com o pai. Vou me se brinca. Então, tem mais polícia que eu tenho fiesta. Agora vou voltar, vou começar. Estão com o teu caba. Você continua com um bairro roupa e foi mal. Desceu uma cansa, me de cada vez, convidou para uma festa. Pai, vai brincar assim, que me olhou mais com a criança. Sim. Que eu te contava porque antes, não? Sim. Você estava inimigo na mão de papia.
pra polícia. Pá, tá em certo bairro, não tá em certo bairro, não tá um pouco cubo, não pode solicitar mesmo vir a polícia. Aqui não. Permite que um vermelho na corso, se balanda de ser fortuna, não pode solicitar pra vir a polícia. Ó, Marchena. Típico, ó, bom, mas é de família, que põe em cabo dentro. Uhum. E eu estou, o picos, tava da sucedendo pra Kiko pra evitar a corrupção. Pra integridade. Então, é coi. É um relato louco, agora que me dá sinal de falta de dia para suar. A mim também, meio que vai solicitar para Brandweir, então não tem que seguir o picoço. Não tem que seguir boa altura, boa curva. Deus, tudo que não é louco, não dá uac. Então aqui, agora que toca para mim, não me estou em polícia, lá que nós estamos puxando o ratão. Então, ora vou vir a polícia, e aí que estava supostamente um verbo, o Dibane estava da papi um tempo, agora que a polícia, o Iso, este clope, este arma, está em poder. Então, o que é assim? Bisa abu que está quieto. Sim. Mas, me dá bolha, bisa abu. Sirve e proteja. Uau, educação, norma e valor. Uma amalanta, me tem que respeitar por ele, mais grande como, mas que está choler mesmo, tá? Me tem que bisa abu, sim, maneira, of. Papel na direita cubo, mano. Posso ter sido a minha norma e valor na comacinha, fora de chiquito. Então, antes também, Johnny, se você vai aqui, ora vou faia, e grana, mira, é que vou faia. Anota, eu e Johnny, nós tranquilos na sua reia. Mandei para Johnny. Então, mandei para Johnny, nós explica Johnny também, tu botar aí arriba. A waki, você sabe que eu e Johnny, bom para quê? Só não tem mais tomado na malo. Johnny tem mais dalbo. Tu reconhece também, eu da WOP antes. Mas não me sei, me dá como nem para sortir certo e nem abusar, maneira. Antes não bate muito com o palo ou com a restrica. É quando ele abuso, não está. Mas como nem a passo lei, com o último. Eu vou ter com muito na sua reia, não? E não está quita nada. É muito muri. Ando tem muito agora aqui com. Vou me ser. Bem bem. Bota como nem. Bem bem. E birai. A lei não permite mais. O man foi o bobo demandar o próprio maior na pessoa, não é Chukubo? Diz, bocuta. Esse aí que é manic. Bunda nada. Foi o art que nós estamos dando porco na minha comunidade. Mas sobre antes, na escola, como diz, manda, o que está na borde agora? E a fralda escrevia, não a maneira de escrevia. E a fralda, neste momento, não que a fralda salibai, tem cantor bem back. Quando sempre te larga um mucha, sempre tem um mucha e gana e fro. Sempre é tempo para controlar. Te enviar assim que sobrar na sala, te enviar tingo sa também. Sempre é te larga um mucha e na mando, por exemplo, escrevendo algo na borde. Ou fazendo algo, quando isso não. Cubira manda um tapa de pé mesmo, um prop. Com um nome, vai arriba lista aí. Sempre com a amiga vai base escolha em 5 da classe. Agora é a Frau Wimberg, que está na rei para ter um barba, só. Genial, com. Os três. Genial, basta um barulho genial, duro, três riba, oito, destapel. Nunca mais não vou tirar nada. Riba, bom, mano. De lá de tudo, muito de classe. Botanha. Se banha, sei que é a Frau do Teora. Botanha, sei que passa dentro, mas também sei que é off the school. Então, eu ouvi escolha para sábado de hora, é a um estoque também. Isso é a um estoque. Como larga, é larga. Agora, para não ter mais dobramento, é dado ele em ar estreito. Esse aí também não sai, esse aí é o ouvi escolha. Bota que ele agora aqui. Bueno, por. Mira que maior anda vira louco. Pero boa que bueno por. Nada chega a escolha como é a frau, não, eu vi sábado. Sem música direita, se não ajuda, falta. Ah, você não ajuda bom. Bota agora, antes, o papo lá malo, e foda-se com o lamunche, ou foda-se bom. Essa banda, o asbac, vai lá pra boca. Tá com o dedo mesmo, também assim. Hã? Agora que tem nada, aí era não um... Traz pra boca, papo, vai lá? Rouão, aí era muito com um vermelho. Um gai, desse louco é passar-me de verdade. Um gai, chegue, Rouão, muito que ele não tava dessa palavra, ele atender. Até de comer, é isso, a soca, mãe. Mas que era quieto, só ele me levou uma frisa, o rato, só ele me levou seguro. Tá louco, me atende. Ela me diz, que bom dia? Eu digo, é só com mãe. Me diz, não, man. Não, João, tá louco, me pôr. Eu arroi, tava tão banhão, frio. Andes, amo, bisão, ainda, de boa idade, maneira, amo. Problema, vou dar uma... Salubo, tá aí. Então, ele é uma lombana, me diz, né, você aqui, que eu vou apapiar.
Eu digo não sabe isso sus coder, me digo que identifica tal de coisa. Agora ele bem compreende-me, me digo não papia mais. Dangue jo ama atender, vou me pôr a corrigir, pero se levar papia de classe, vou pôr aí a boca um problema, vou pegar nele, tem essa aí a score sem. Diz, também vou ter a boca muito nango de escuta coisa, e não sabe o que coisa significa, pero ao final, onde ele atender, tá na casa. Ou se encontra muito na escola. É da farfelo, João. Pero, para nós tur que era de mesmo direção, acho que a educação está começar na casa. Na casa, está começar. Esse aí, eu não sou compartilhar opinião com outro, é educação está começar na casa. Tur coisa está começar na casa, mas tem algo que tem da vista também, não. Eu tô mais dando mandando o menino creche o sobre da Eina, assim, eu gosto mal, né? Mas o Eina mesmo tá pensando, eu tenho que mandar uma ajuda na minha landa com outro mundo, né? Socializar. Sim. Se não, se você tem essa que você sou, eu tô pensando, não, Eina, assim, eu gosto mal. Passou o que tá passando, passou o despeço, despeço um tempo. Ele tá me rascando a cara. Já sei um tempo, tem que dar também de multi. É multi que isso aqui que tem for. Eu também sou um gosto. Pero você agora vou ter também o OP, você acabou na casa, assim, no Johnny. Dia, eu quero decidir para ir ver. E crash off school aí. Tá lá. Off dia, quem é Gana? Que de nada só, ele acostumado de estar na casa. Off? E da sala vai explorar a lentura de tempo que eu vou ter na casa. Dobro, Johnny. Não compreende que me. Depende da data, você está bom para eu começar lá com o meu. Vai crash school, foi chiquito. E segui bem. Un da bomba buclais ba yu dan poco no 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 bisa tenia den cas bisa no ande no saki ku din fo eta mes un costa morada fint lo que da trata cos malu segumbo bueno da le que be kaya pero ba sa ki tame a lo alanta bo yu la da me opi bon as antes opi yu a waro lanta se kana opo ku na oma que me mama ti tra of ta ti tra na da waro lanta ina a yu ne da me ta yu na ku alanta ku opi respect bo sa seguro ku na waro lanta se ka oma of Opa, o opa respeita onde o outro lantar. Se uma com opa de mexe, não? Correto. Mas a minha tata também está contra de meximento, que mesmo dá lhe. Minha mama, sei que minha mama não está aí. Mas a minha tata está contra de mexe com... É muito, não. Eu tenho que sempre, eu tenho que papo com muito, eu sou vou mexe com muito, vou ter lantar monster. Monster. Ok. Pero, e ponto... Nós estamos com o Angelic seguro, é parte com o nosso papel. Educação também é bom com comunicação. Tanto para educar você, quanto para não comunicar, está uma educação em vano. Então, educação com comunicação está a base perfeita para você uma geração totalmente. Deus boneiro, de nós manda também um dia mais, hope danke para você poder escutar nós, há um dia mais, que tópico caliente de educação. Outra semana já razão, um dia mais, nos guarda bolso de um Fever Talk Show. Ok, me espera com a Awe e programa da Batata, um super bom. Para a Awe que escute nos, na qual parte do mundo que Batata, a Awe que volta nos também. Liba a webpage de Facebook, me espera que ela cai, demos o agrado. E nos topa outra semana com Deus que... com outro tópico caiente um dia mais. Um feliz noite. Me dá um prazer imenso de me acompanhar por 10 horas. Eu tenho um rancho agora aqui em Kuala, 5 minutos por meio de 10-2. Temos espaço de Fever Talk Show. Me dá um prazer imenso. Espero que você divide bem de informar, nós vamos compartir a opinião. Nós estamos bem, já são outras semanas de Fever Talk Show. Vai suave! Vai tranquilo, se vamos bombini. Breaking News, noticia Cubo por Confia, Tana Live 99. E radio 100% escucha y gusta 99.9 FM
Live FM, por radio, por live. E caia domina, nos tem e caia domina. E caia domina, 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 domina. Radio Live 29, nos radio da domina. Domina. Radio com moda, com notícia live. DJ da zona, topa, cursai. Vinhedo prima, hasta mamãe. Mas sempre vai, radio live. Se uega com coceiro. Breaking News, notícia Cubo por Confia, tá na Live 99. E rádio, 100% escuta e gusta, 99.9 FM, Live FM, por rádio, por live. Nos tem e caia domina, nos tem e caia domina.